Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Juan e eu vou mostrar para vocês os modos de operação do nosso Webuild. O primeiro modo de operação do nosso Webuild é o mais conhecido entre todos, pois é o modo primário entre todos os estabilizadores Xeon, que é o modo Panfollow. Como que funciona o modo Panfollow? Ele vai seguir sempre o movimento que eu fizer com o meu punho. Então, esse movimento de giro é justamente o acompanhamento no modo panorâmico, no modo Panfollow. Nesse modo, sua câmera não mexe no tilt, ela permanece estática. E também na inclinação horizontal, ela permanece parada e alinhada horizontalmente. O segundo modo de operação é o lock, onde nós fazemos a alteração na lateral do nosso Webuild através dessa chave. Descendo a chave para o modo L, o modo lock, nossa câmera vai ficar travada, então por mais que eu mexa o nosso Webuild, a câmera fica sempre apontada para o mesmo lado. Tanto no eixo panorâmico, quanto no eixo de tilt, quanto no eixo de inclinação horizontal. Nesse modo lock, através do gatilho, esse gatilho frontal, nós fazemos o reset de tilt, também podemos fazer o acompanhamento do eixo de tilt e de pan. Sempre mantendo o gatilho pressionado, nós podemos fazer então os movimentos de acompanhamento. A partir do momento que nós soltamos o gatilho, a câmera permanece parada no mesmo lugar. Voltando para o modo Panfollow, a nossa câmera volta para o alinhamento de pan em zero e podemos colocar aqui o zero de tilt também, apertando duas vezes o nosso gatilho. O próximo modo é o Phone Go, que é esse que está aqui na lateral. O Phone Go, ele funciona da mesma forma com que o gatilho faz o Full Follow, todo o acompanhamento dos eixos. Só que a diferença é que no nosso Pan Follow e no Tilt, ele é um movimento suave, como vocês podem ver. Por mais que eu mexa rápido, a câmera faz um movimento suave. O Phone Go é justamente para aquele movimento que você quer fazer com mais agilidade. Então, mantendo o botãozinho Go pressionado, eu consigo movimentar a minha câmera com mais rapidez. Existe também um modo onde nós podemos trocar a posição do nosso tripé. Esse modo é chamado de Sling Mode, onde nós podemos rosquear o tripé aqui no suporte, travar para que o nosso tripé não venha a se desrosquear e trabalhar no modo sling. Esse é bem utilizado em algumas cenas de ação, onde a câmera fica um pouquinho mais baixa, fica próxima ao chão. E esse modo também ajuda com que você possa ter uma pegada melhor e operar com mais facilidade os comandos principais do seu Webuild Lab. Ele também proporciona uma alavanca, onde facilita muito, fazendo com que você não canse tanto os seus braços, de acordo com o peso da sua câmera. E o último modo de operação, mas não menos importante, que é exclusivo do Webuild Lab e do Creme 3, que é o modo Vortex. Para entrar no modo Vortex, eu vou apertar duas vezes o botão de POV, a câmera é apontada para cima e eu posso posicionar ela voltada para frente. Dessa forma eu consigo girar no eixo da lente, fazendo aquele efeito de giro, de vortex. O outro modo é o modo POV, o Point of View. Clicando uma vez
o botãozinho POV, eu passo para o modo onde a câmera vai se inclinar em todos os eixos, tanto pan, quanto tilt, quanto inclinação até 45 graus. Então, todos os eixos proporcionam um ponto de visão diferenciado da sua câmera. Aqui no nosso menu, nós temos o botãozinho LV. Pressionando duas vezes esse botãozinho LV, nós vamos travar todos os comandos de botões do nosso crane. Então, se eu apertar acidentalmente qualquer um deles, eu vou ter aqui travado, com exceção da chave lateral, que é a que vai mudar de pan following para lock. Para desbloquear, só apertar novamente o LV duas vezes, ele desbloqueia. E para eu travar até mesmo a chavinha que muda do pan follow para lock, é só apertar três vezes. Dessa forma eu tenho todos os modos travados do meu e-bill.